Eu tenho uma deficiência auditiva bilateral, grau moderado, severo a profundo. E eu adquiri essa deficiência genética, mas começou a partir dos 25 anos. Eu uso dois aparelhos auditivos. Eles ajudam a entender o que as pessoas falam. A deficiência auditiva, ela é das deficiências, ela é um pouco mais complicada, porque ela é uma deficiência invisível. Às vezes, com a convivência, a pessoa esquece que eu uso aparelho auditivo, que eu não escuto. Então, eu tenho que ficar toda hora lembrando as pessoas: olha, fala direto para mim, fala mais devagar. Quando eu entrei, foi bem assustador, porque eu não entendia nada de processo, mas com muito esforço e anotando tudo que fosse necessário para o serviço, até chegar o momento que eu já praticamente fazia tudo no cartório. A maioria dos colegas começaram a perguntar, me instruir sobre o serviço pelo Skype. Então ajuda muito. A Márcia faz a parte de serviço de máquina. Toda a parte de expedição de ofício, mandados, carta precatória dos processos físicos é feito por ela. Com o tempo, a gente vai tentando se adaptar e ver qual que é a melhor forma para passar as informações para ela. A campanha ajuda bastante na divulgação das deficiências da pessoa, das dificuldades, as superações, para as pessoas também terem conhecimento das necessidades.